Só isso que eu mando. Together we're stronger. Together we're stronger. Together we're stronger. Perfeito. É isso. Together we're stronger. Perfeito. Meu Deus do céu, cara. O que o DJ Khaled faz, mano? Apenas de ficar fazendo essas putas de vídeo aleatório, mano. E, ó, pergunta do Pokémon. Quais são os vilões da primeira fase do jogo Lego Batman para a PlayStation 4? Os irmãos Metralha. Vai tomar no cu, mano. Diz que é o Peter, pô. Vai pra cima. Morri, velho. Ô, louco, cara. Eu tô morrendo de Neymar. Tá louco. Aqui é Vasco. Aqui é Vasco. Aqui é Vasco caindo doente. Vai cair o bagulho. Flamengo vai dar 3-0 no Vasco. Caralho, aí é foda. Pog. Calma aí, cara, porque foi muito foda, foi no drop, ó. Mano, que incrível, velho. Pegou no drop real, velho. Ele tem um molho. Doing the things that I never would know. Treat me like worthy. Don't get me dirty. Don't love me. Oh. Tu, mas tu é dos guri, então? Policial, eu juro a ti. Que não dormi com guri. Nossa, que bosta, mano. Ele tocou. Damn. Wolverine e Deadpool aparecem juntos em Fall Deadpool 3. O DVD pirata de Deadpool 3 que eu comprei na freira. Se você está procurando alguém com boa aparência, está no lugar errado. Meu nome é Logan. Wolverine. É isso mesmo. Caralho. Incrível, mano. Conveniente. Não me chama pra beber hoje, não. Eu só vou beber se eu levar um tiro. Como assim, mano? Chorei. Oh, já tá. I have no enemies. Saia! Okay. Sir, sorry. Sir? What are you listening to? Sweet Child of Mine, Guns N' Roses. Yo, excuse me, bud. Yes? What are you listening to? I'm listening to the C major scale. Awesome, thanks. Mutano. Leave me alone! Stop, mano, para. Bora! Não, isso não me faz lembrar disso, mano. Não me faz lembrar disso, por favor, não. Não, por favor, não, velho. Aquele vídeo não, de novo não, mano. Copiou Red Dead. Sometimes I don't wanna be happy. Ai, a Charlie D'Amelio. Como que é? Charlie D'Amelio? D'Amelio? Charlie D'Amelio? Minha mãe, com quem você vai? Aonde você vai e volte às 10.
water. Que maldade do caralho com a filha, mano. Life is Roblox. Me fudendo. Pô, é foda, mano. É um momento foda ver isso, tá ligado? É muito absurdo, mano. Uou, look at him. Manda um salve pro meu primo Giuseppe Camoli. Você é da Itália, Giuseppe? Um salve pra você. Adorei o seu nome, cara. Mas você tava com essa roupa ontem? É, cara! Porra, é só colocar. Colocou um pouquinho ali e... Porra! Parece que não entende, mano. O senhor já estava em oração. Louco. Estou louco. Mano, achar que é um bicho totalmente diferente. Louco. Estou louco. Nem ferrando. Ah, ah, Zé Namuga. Foi. Coca-Cola, Gatorade. Ah, não. Caixa, Caixa. Gente, o Zizal tá lendo! Ok. Tchau, peixe. Quantas vezes eu já vi esse vídeo, velho? Sério. I am a 2600 Civic. I am a 2600 Civic. I am a 2600 Civic. Dr. Han, I am 2600 Civic. Cara, por que, mano? Eu tinha esquecido 2006, mano. Eu tava vindo gravar um vídeo na hora do almoço, aproveitei e peguei essas moedas aqui pra comprar um docinho ali no restaurante que tem ali na esquina. Aí na hora que eu tava virando ali, eu tropecei e voou todas as porra. Aí o cara falou pra mim, ô, presta atenção aí, ô Sonic. Ah, não. Caralho. Bom, foi bom. E essa história está ficando muito esquisita. Pedrão, assim, a cada 5 minutos, a única parte boa do game. Só isso que eu mando. Tá, jogo ruim, mano. Porra, é foda, mano. Injogável. Cara, a melhor parte do jogo é a musiquinha.